hoje eu vou falar um pouco sobre posicionamento de marketing, sobre branding. Segura aí que eu já volto. Fala, Cleo. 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 Eu já disse aqui muitas vezes, inevitavelmente, a nossa marca vem na frente da nossa música. Ninguém lança música todos os dias, mas a gente está sempre se expressando na internet. E aí tem um grande problema que a gente tem que pensar com muito carinho. Fica muito complicado para navegar nesse terreno estranho que a gente está vivendo. Tá todo mundo gritando, pouca gente se ouvindo, todo mundo querendo ter razão. Você é artista, sem muita clareza do que você é como marca, fica muito fácil para simplesmente você botar tudo a perder. Aí você vai ali dar uma opinião ou você simplesmente comenta o comentário de alguém que comentou no post de alguém. Tudo serve pra alguém te crucificar, principalmente se você não tem muita exatidão aonde você tá indo. Você não tem muita noção de como as pessoas te percebem e pior, se você não tem muita noção de como você quer ser percebido pelo outro. E a gente tem toda essa linha tênue aonde é o artista, aonde é o indivíduo, aonde é tudo junto. A gente tem agora o surgimento do TikTok. Fazer dancinha, Clemente, eu tenho que fazer todas as challenges. A nossa marca, ela é muito mais importante do que o meio que você vai usar pra promover sua música. Então eu tô falando de TikTok, mas poderia ser qualquer rede social, assim como qualquer programa de TV. Você entraria na Fazenda? Você faria o Big Brother? Tem a ver com a tua marca? No fim das contas, tudo pode se é coerente com a sua marca. Então se você vai entrar no TikTok, você tem que pensar o seguinte: como você pode estar ali naquele meio, entendendo como aquele meio funciona, como aquele veículo funciona, como a sua marca pode se adaptar àquele meio e como você pode estar ali usando sim todas as possibilidades que, por exemplo, o TikTok nos oferece pra gente chegar com a nossa arte, com a nossa música, com o que a gente tem pra dizer ao maior número de pessoas, mas nunca abandone sua marca. Nunca seja incoerente com o que você veio fazer aqui nesse mundo, nesse espaço de tempo com a sua arte. Nenhuma plataforma tem que fazer você, tipo, rasgar o seu brand book, rasgar o seu manual de identidade por conta do meio. O meio não é mais importante do que você como artista. Quais são os valores da sua marca? Você tem que sempre lembrar disso. Você tem que estar ali no TikTok, assim como você pode estar no Twitter, você pode estar no Facebook, no Instagram, no LinkedIn, no Snapchat, você pode estar no Big Brother, no The Voice, na Fazenda, na Maria Braga. Desde que isso seja coerente com a sua marca. A gente tá num mundo tão louco, e eu já falei disso aqui algumas vezes, que as pessoas estão cobrando de marcas que elas tenham coerência, que elas tenham propósitos claros. Então, se as pessoas estão julgando empresas, por que elas não vão julgar você artista, que no fim das contas é um ser humano igual a elas? Esse vídeo é curto, mas ele é pra dizer pra você o seguinte: você pode entrar onde você quiser, e eu acho que você deve estar no TikTok mesmo. É o início, gente. Já falei aqui em outro vídeo, quem dera eu estar ligado no que estava acontecendo quando nasceu o Instagram, quando nasceu o YouTube, quando nasceu o Twitter. Mas enfim, a gente tem sempre uma nova chance, eu acho que a gente está nessa chance agora. Mas repito, nunca abandone a sua marca. Não importa o que você vai fazer na sua carreira, nunca abandone a sua marca. Bom, é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo, valeu!